Fala galera, quem fala é o Sans Gamer e hoje estamos aqui para gravar um joguinho que eu tenho que ver se. Tem que fazer umas coisas aqui. Deixa eu arrumar aqui. Pronto. Estamos aqui com um joguinho chamado YouTuber's Life Simulator. Não é simulator, mas é YouTuber. YouTuber's Life OMG. É um jogo que eu. Conhecia faz um bom tempo, queria gravar faz um bom tempo. Só que eu tava. Não tava conseguindo achar um jeito de conseguir jogar ele. Eu tava bem difícil e também preguiça. Mas bem, eu já tava jogando um pouquinho desse jogo. E eu vou criar uma nova pessoa aqui. Eu não vou continuar, eu vou criar um novo jogo. E agora eu vou. Bem, essa foi a introdução do jogo para. Esse jogo já tem muita atualização, mas eu não consigo mexer no nessas atualizações. Bem, vamos criar nosso personagem aqui. E eu vou tentar fazer uma coisa aqui. Cadê? Que o boneco tá de costas. Então, né? O boneco tá de costas. Mas ok. Eu vou me criar aqui no jogo. Não exatamente, porque não tenha, né? Vou usar esse cabelo mesmo. Seguinte, eu vou ser sociável e vou fazer jogos por causa que não tem como, né? Aqui vamos ter o nome de. Meu nome, eu vou botar meu nome real mesmo. E o nome do canal vai ser o nome do nosso canalzinho. E vamos aqui. Bem, 4 minutos pra fazer o boneco, meu Deus, eu já perdi 4 minutos e vou ter que fazer o tutorial. Olha. Gente, eu vou pular o tutorial por causa que eu já fiz o tutorial. E bem, o primeiro objetivo é eu ir vir aqui fazer uns. Vou fazer compras. Vou fazer umas compras aqui. Eu vou comprar esse jogo aqui por causa que eu tô precisando. Eu vou aceitar sair do PC. Escolher um jogo e vamos fazer a nossa primeira gameplays. E aqui, vamos aqui. Isso daqui é uma coisa normal que é só eu ir ativando aqui. Como esse daqui é o primeiro vídeo desse canal, vamos dizer assim, eu não mudo o nome dos vídeos, o nome inicial dos vídeos, por preguiça e sem criatividade.
É um dos motivos. Esse é um dos motivos. Mas bem, vamos aqui começar. Só tem essa opção, então vai essa. Meu presente chegou ali. Tem um quase exato. Foi bom. É, agora não vai encaixar bem. Por quê? Bem. Tem mais desse e tem mais desse. Só tem um amarelo. O vídeo tá aqui. Publicar o primeiro vídeo no meu canal. Agora eu vou abrir aqui. Ganhei um novo jogo. Vou estudar. Eu tenho que estudar também, né? Eu não jogo só, tá? Eu tenho que estudar. E aí, depois de estudar, eu vou comer. E aí, depois eu vou gravar. Aí, depois eu vou dar uma dormida, por causa que eu preciso. Vem aqui. Tá, não consigo fazer nada. O problema é que tá tudo caro, velho. Mas ok. Vem aqui. Eu vou dormir. 150 views. Meu vídeo tá bom. Vamos fazer outro vídeo. Escolher um jogo pra fazer outro vídeo. Castlevania. Mas ok, vamos aqui gravar um outro vídeo, já tá com as situações seguinte. Esse jogo ele é bem simples, não tem muito o que falar sobre ele, mas eu acho ele divertido. Eu assisti esse jogo divertido. Isso não ia dar certo, não vai dar mesmo certo. Vou fazer isso, que é a única coisa que tem. Nossa. Eu tenho o contrário, velho. Por quê? Eu tenho o contrário. Ah, vai. Tá difícil. Aqui. Aqui. Esse. Esse. Por causa que é o que mais aparece. Aí, aí. Bem. Eu tenho muita coisa pra fazer aqui, eu tô meio desanimado, mas eu tô de boa. Vamos aqui, eu esqueci como virar a tela, boa. A gente vai estudar, depois vai comer e por último vai dormir de novo. E depois a gente vai fazer compras, só que não adianta deixar pronto ali que ele esquece depois. Bem, eu... Tá bom, vamos nessa. E os meus amigos chegaram para combater um pouco. Meu Deus, meu boneco dormiu. Vou deixar eles conversando aqui. Eita mesmo. Meu Deus, tá dando ruim. Blá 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 blá.
Meu Deus. Bem, eu tô quieto por causa que eu tô prestando atenção no que tá acontecendo. Mas é aqui. Que... fazer umas compras depois. Blá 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 blá. Deixa eu vir aqui. É, não dá pra comprar nada, eu sou muito pobre. Vou ficar amigo dela e depois eu volto. Finalmente eu consegui, agora ela é minha amiga. Agora que ela é minha amiga, eu vou dar tchau por causa que antes que eu tenha problemas. E meio que... é... quando eu tava conversando com ela, meio que eu sem querer... minha mãe chegou aqui e ela falou, tipo, vai trabalhar, criatura! E aí, vai estudar, sua criança! Criança! E aí, meio que, né, eu tô tendo que estudar. Eu vou estudar 3 vezes direto aqui. E aí depois eu vou dormir. E depois eu vou comer. E aí, bem... novo console lançado pela Net Easy Games. Vamos aqui estudar 3 vezes para eu não ter problemas. Aqui. Nossa, eu já tinha ido, só que eu tive que voltar. Bem aqui. Eu acho que esse é o melhor, sempre é o melhor, por causa que, né? Primeiras impressões. Eu não tô lendo por causa que eu já sei de basicamente tudo que isso faz, mas bem, vamos aqui. Trabalhar depois. Trabalhar com esse. Depois vou fazer um novo vídeo. Vou vender, porque esse jogo já tá. Já não tá tão bem sucedido. Vamos fazer compras depois. Tá bom. Tem muita coisa pra fazer e pouco tempo. Vai. Meu Deus. A Natália vai trabalhar, esqueci. Já vem aqui, chega aqui. Não. Aqui. Comprar esse jogo.